Aqui no centro de Orleãs, esta é a Rua Aristiliano Ramos, a Rua Geral da cidade de Orleãs. Bem no centro, logo aqui na parte de baixo, você observa a Praça Central da cidade, inclusive a Igreja Católica, a Igreja Matriz da cidade de Orleãs. Aqui à minha direita, onde tem esta samambaia, fica o escritório de uma loja de móveis e eletrodomésticos aqui na cidade, uma loja muito conhecida. Na parte de cima. Fica o escritório, fica o setor financeiro da loja. Ontem pela manhã, por volta de 10h30, dois homens armados, eles entraram por essa porta, eles subiram a escadaria e foram até o escritório onde está, estavam os funcionários trabalhando. 10h30 da manhã, homens e mulheres trabalhando. Inclusive no local estava um senhor idoso que é o proprietário do prédio. Provavelmente teria vindo aqui para receber o aluguel. Foi a informação que eu colhi de pessoas aqui da cidade. Ontem era dia do pagamento do aluguel. Este senhor, o um senhor idoso, que inclusive foi feito como refém pelos bandidos, estava aqui para conversar com o pessoal e provavelmente, claro, né, pegar o dinheiro do aluguel do mês. Os dois ladrões, eles estavam usando um kit de ferramentas, uma maleta pequena, como se fossem trabalhadores. Para tentar disfarçar provavelmente a situação. Andavam pelas ruas aqui normalmente, com aquela caixa de ferramentas. Subiram aqui por 10 e meia... e eles foram bastante violentos com os trabalhadores. Eles colocaram todos de joelhos uma situação até muito humilhante para a pessoa. De repente, está no seu trabalho, dois homens armados, aterrorizando, revólver em punho, ameaçavam e queriam o malote. Eles queriam o malote. Tinha o um malote aqui dentro. Na sala da pessoa responsável pelo financeiro, com 20 mil reais no malote. Os marginais, então, colocaram as pessoas de joelhos, queriam o balote, puxaram pelo cabelo de algum. Um cidadão, inclusive, estava no chão, ele foi chutado pelos marginais, recebeu alguns chutes pelos marginais, e eles queriam ir até a sala do financeiro. Foi quando alguém os levou, saiu do local onde eles estavam ali e foi até a sala anexa à sala. Da pessoa responsável pelo financeiro. Eles também tiraram a pessoa do seu local, a arrastaram dali, tiraram a sua cadeira, a colocaram em outro local e queriam o dinheiro. Foram até onde estava o malote, pegaram o malote e desapareceram. Desceram as escadarias e foram embora, certo? Eles estavam repetindo, usando o boné, estavam usando a máscara do Covid, revólver em punho, foram violentos. Agrediram as pessoas, chutaram alguém, renderam o idoso, que é proprietário aqui do estabelecimento, e fugiram, levando uma lote com 20 mil reais. Polícia Militar foi chamada. Na verdade, a Polícia Militar fazia rondas por aqui, seu trabalho rotineiro, como vem lá na parte de baixo, uma viatura da Polícia Militar. Eu acho que o Nilson Carioca tem como... É puxar essa imagem aí, aí o trabalho da polícia militar que é um trabalho rotineiro nas ruas das cidades, né? A polícia passava quando a polícia chegou aqui em frente ao local, uma senhora estava gritando, chamando e pedindo socorro da polícia. Ela disse que tinha ouvido do lado de dentro do estabelecimento, do lado de dentro do escritório, de maneira alguém pedindo socorro. Policiais militares foram até o local, subiram lá, subiram lá, foram até o banheiro, chamaram, bateram e as pessoas estavam com medo, nem queriam abrir a porta do banheiro. Foi quando alguém, um homem, olhou, abriu a porta de, de forma é, meia... entreabriu a porta, né, com medo, olhou e percebeu que era a polícia militar. Foi quando, então, eles foram retirados ali do local. Bandidos fugiram. Agora, claro, trabalho para a polícia civil. Senhor delegado de Orleans vai ter esse trabalho de descobrir quem são os homens que assaltaram ontem pela manhã esse escritório no centro de Orleans e levaram 20 mil reais.